A imagem de uma sociedade moderna, aparentemente protegida, aparentemente segura, aparentemente feliz. Mas a vida nem sempre é o que parece. Pessoas inocentes encarceradas à força. Vidas arruinadas pela medicação psiquiátrica. E o pior de tudo, crianças a serem brutalizadas. A história de atrocidades psiquiátricas pode ser vista em qualquer lugar. Mas em nenhum outro lugar mais claramente do que no seu lugar de nascimento. Alemanha. O salto da psiquiatria para a corrente dominante ocorreu em 1879 em Leipzig, Alemanha, com Wilhelm Wundt. Wundt ist eine sehr bedeutende Person innerhalb der Psychologie und diese Bedeutung ist vor allem auf die Gründung des ersten psychologischen Instituts weltweit zurückzuführen. Wundt teorizou que o homem era um animal sem alma, um mecanismo de estímulo-resposta cujo comportamento deveria ser moldado para o encaixar na sociedade. Uma técnica de controlo social mais insidiosa seria introduzida por outro contemporâneo de Wundt, Francis Galton. Galton criou uma pseudociência em 1863 que teria um efeito profundo e duradouro nas futuras crenças psiquiátricas. Eugenia. Eugenia era a teoria que o homem poderia ser procriado seletivamente para encorajar traços desejáveis e acabar com os indesejáveis. A pseudociência da eugenia rapidamente se espalhou pela Alemanha. Em 1905, o psiquiatra Ernst Rudin e o seu cunhado eugenista Alfred Plutz começaram a primeira organização a promover a eugenia, ou a higiene racial. No seu livro Mein Kampf, de 1924, Hitler aclamaria a eugenia como a ciência que reconstruiria a sua nação. Em Hitler, Rudin encontrara finalmente o veículo que procurara. Durch das politische Werk Adolf Hitlers wurde endlich unser mehr als 30-jähriger Traum zur Wirklichkeit, Rassenhygiene in die Tat umsetzen zu können. 6 meses após subir ao poder, o partido nazi virou-se para Rudin para levar ao esboço da Lei para a Prevenção de Descendência Geneticamente Doente, que permitiria a esterilização compulsiva de qualquer cidadão. Nos próximos 12 anos, um total de 400 mil cidadãos alemães seriam esterilizados. Mas os psiquiatras levaram então o movimento um passo gigantesco adiante quando a esterilização se tornou em homicídio. E os primeiros a serem mortos eram as crianças. Um programa governamental clandestino criou uma rede de 31 centros para matar, que destruiriam as suas jovens e inocentes vítimas com injeções de morfina e gaseamento com cianeto e agentes químicos de guerra. Mas os psiquiatras alemães ainda não tinham acabado. Hitler publicou um decreto secreto a permitir a eutanásia psiquiátrica ou assassínios misericordiosos de pessoas com deficiências mentais de todas as idades. 6 hospícios foram convertidos em centros para matar oficiais, onde as vítimas seriam levadas de hospícios de toda a Alemanha. Grauen Bussen, dem bildhaften Symbol für das Töten, wurden die Patienten und Patientinnen aus den Heil- und Pflegeanstalten abgeholt und in 6 psychiatrische Anstalten gebracht, in denen Gaskammern eingerichtet worden waren. Heilanstalten wurden zu Vernichtungsanstalten. Aus Heilung wurde Vernichtung und Psychiater überwachten den Abtransport und die Ermordung der ihnen anvertrauten Patienten. Em apenas 2 anos, os psiquiatras assassinariam 70.273 pessoas a eles confiadas. Na verdade, quando se decidiu mudar a matança para os campos de concentração, os nazis chamaram os principais psiquiatras alemães. Viele Personen, die später auch bei der Vernichtung der europäischen Juden im Generalgouvernement tätig waren, bereits hier in Hartheim in der Euthanasieanstalt tätig waren. Das heißt, hier gibt es eine ganz direkte Verbindung sozusagen zwischen dem Euthanasieprogramm und dem Holocaust. Meines Erachtens kann man nicht sagen, es gibt nur einzelne schwarze Schafe innerhalb der Psychiatrie, die den Nationalsozialisten zugearbeitet haben, sondern es ist ein Problem des gesamten Berufsstandes. No total,
foram mortas entre 11 e 17 milhões de pessoas nos campos de concentração, todas julgadas eugenicamente inferiores e marcadas para a morte. Nos julgamentos de crimes de guerra em Nuremberg que se seguiram, todos os peritos admitem que os programas de assassínio massivo nunca teriam ocorrido se a psiquiatria não os tivesse concebido, organizado e operado. Mas muito poucos psiquiatras foram levados a tribunal ou condenados de alguma coisa. Nos anos que se seguiram, foram forçadas montanhas de provas aos seus líderes para que se desculpassem. Ich habe spät genug bei allen Opfern und Angehörigen Entschuldigung zu bitten für das erlittene Unrecht und das Leid, das ihnen von deutschen Verbänden und ihren Psychiatern zugefügt wurde. Hoje, a influência da psiquiatria pode ser sentida em qualquer parte. Mas terá a psiquiatria aprendido com o seu passado? Ou continua a infligir terapias prejudiciais às suas vítimas indefesas? Sicherlich hat die Nachkriegspsychiatrie in Deutschland erhebliche Einflüsse, schreckliche Einflüsse aus der Nazi-Psychiatrie. Ich sehe auch eine Parallele zwischen der heutigen Psychiatrie und der Nazizeit. Isto não é mais verdade do que nos hospícios atuais, onde aqueles que têm um comportamento indesejável não são curados, mas reprimidos. Por exemplo, a Jana, uma rapariga de 13 anos, normal, com problemas típicos da adolescência. Also die Jana, die hatte verschiedene Ängste, mit Nasenbluten, Pubertät fing das an. Und das Jugendamt hat mich dann total unter Druck gesetzt, das Kind in eine Psychiatrie zu bringen. Da kam dann auf einmal der Hester zu mir und er hat gesagt, komm mal mit, Jana, ich zeig dir was. Ja, und dann bin ich mit dem gegangen, da sind wir solche komischen Treppen hochgegangen. Ja, und dann bin ich halt mit reingegangen, hat er die Tür hinter mir wieder zugeschlossen. Da habe ich dann erst gecheckt, dass ich halt in so einer Psychiatrie jetzt gelandet bin. Da habe ich halt nur noch gemerkt, wie mich der hat mich dann auch halt gepackt und dann hinten noch 2 Betreuer. Die haben mich dann zu dritt auf den Boden geschmissen, nur weil ich so Angst hatte und so. Ja, und meine Arme waren ganz verdreht auf dem Rücken. Die haben mich auch so ein Stück weit über den Boden geschliffen. Und ich hatte überall halt hier so Wunden, überall. Und ja. Tag später muss man dann noch mal kommen. Da wurde mir dann mitgeteilt, dass ich ein schwer krankes Kind hätte. Das sagte also die Diplompsychologin, dass das Kind eine paranoide Schizophrenie hätte. Ne? Also die Nebenwirkungen von den Psychopharmaka, die haben sich ganz furchtbar angefühlt. Also ich hatte Bauchkrämpfe, meine Hände waren verkrampft, ich konnte keinen Stift mehr in der Hand halten. Der Stift ist mir rausgefallen aus der Hand und ja, ich konnte nicht mehr schlucken, gar nichts mehr und meine Augen haben gerollt, mir war schlecht und ich hatte schreckliche Kopfschmerzen, mein Nacken, der war total versteift und oh. Das ging ihr ganz schlecht. Sie hat mir dann versucht, über ihre Nebenwirkungen, die sie hatte von den Präparaten, was mitzuteilen. Das durfte sie aber nicht, weil direkt ein Betreuer neben uns, fest neben uns, praktisch schon auf uns gesessen hat und hat mitverfolgt, was wir dann so sagen wollten. Das durften wir nicht, sonst wäre sofort der Besuch abgebrochen worden. Also Selbstmordgedanken hatte ich vor Psychopharmaka noch nie. Aber als ich diese Psychopharmaka bekommen habe, da habe ich mir halt die ganzen Arme hier aufgeritzt, alles aufgeritzt. Aber jetzt weiß ich gar nicht mehr, wieso ich das getan habe. Also die Tabletten haben total eine Gehirnwäsche verursacht. Also das war ganz schrecklich. Für mich hat die Psychiatrie überhaupt keinen Wert. Das ist einfach alles ganz furchtbar da. Ganz schrecklich. Würde ich keinem weiterempfehlen. Niemand soll in eine Psychiatrie kommen. Niemand. Apenas semanas depois desta entrevista, a Jana foi retirada da sua casa e foi-lhe negado acesso à sua família. Em vez de resolver o stress mental, a psiquiatria tem uma história de criar devastação. Hoje, num mundo a deteriorar-se sob a influência psiquiátrica crescente, testemunhamos uma ressurgência alarmante dos abusos da psiquiatria da era nazi.
Was wir seit längeren Jahren jetzt immer mehr vermehrt festgestellt haben, ist, dass eine gewisse Zwangssterilisation an Behinderten vorzogen wird. Die jüngsten Opfer, die mir bekannt sind, sind 14, 15 Jahre alt. Isto não acontece só na Alemanha. Na Rússia, descobriu-se recentemente que os psiquiatras tinham esterilizado à força mulheres em hospícios contra a sua vontade. Foi proposta uma lei, no estado da Austrália Ocidental, para permitir a esterilização de crianças com mais de 11 anos, sem a permissão dos pais. E da Holanda, vem um aumento de 550% na eutanásia dos seus cidadãos só no ano passado. A era nazi não foi um dos abusos dos direitos humanos pelos psiquiatras que começaram, e certamente não onde acabaram. Só na Alemanha, 36 mil crianças são retiradas dos seus lares anualmente. Mais de 200 mil pessoas são internadas num hospício contra a sua vontade. E 4 milhões de cidadãos alemães são drogados com medicação psiquiátrica. A psiquiatria é atualmente, sem qualquer ciência para os apoiar, uma indústria de 330 mil milhões de dólares, sem uma cura. Esta é uma indústria que não se especializa apenas em destruir as vidas das pessoas, mata as almas dos homens. Precisamos de declarar um fim à era do medo da psiquiatria.